Chega pra lá, camarada. Você parece estar com aqueles saqueadores. Gosta de aventuras? Talvez um pouquinho de briga, não? E quanto às armas e riquezas? O que acha de uma dicasinha do velho Tibbs? Eu tenho algo perfeito para um sangue novo. Esse é o espírito. A Noroeste há um forte repleto de maravilhas inacreditáveis. Você precisa de umas coisas estranhas para entrar. Magia, sabe? As orelhas de um perdido desalmado. O anel de um cavaleiro. Pegue essas coisas nos campos de Lugdunum e me encontre lá. Thank you.
Parece que tem um saco de orelhas aí. Você pode deixar isso ali. E agora o anel. Muito bem. Você tem coragem e valentia. Consegui ver de longe. Suba os degraus e fale com a gladiadora Strudaria. O Tibbs falou de você. Ele é estranho, porém destemido. Tem uma maneira única de interpretar honra, mas é um ótimo guerreiro e sempre pega seus inimigos de surpresa. A liberdade individual é tão importante quanto a honra e a glória para os saqueadores. Os saqueadores são um grupo de guerreiros unidos, buscando glória e honra em batalha. Se tiver coragem de ficar conosco, talvez possamos ajudar você a saber mais sobre si, tanto seu potencial quanto suas limitações. O Tibbs será seu guia por enquanto. Não me olhe desse jeito. O lugar está cheio de maravilhas. Olhe para mim, olhando para você. Os saqueadores são o meu tipo de soldado, sabe? Família até. E acho que você deveria juntar-se a nós. Agora, que tal uma outra dica do Tibbs? Ah, não seja assim. Eu precisava testar você um pouquinho, não é? Ou a Strudaria ia te destruir. Ela é um tanto bruta. Agora, vamos ser amigos. Aqui está uma recompensa por me aguentar. Olha, eu gosto de você, camarada. Eu sei o que a Strudaria tem preparado para os novos recrutas. E se for do seu interesse, você pode começar com um estrondo. Uma viagenzinha, um pouquinho de aquecimento, que tal? E tesouros ainda melhores que os de Lugdunum. Não. Mesmo que sejam os perdidos de novo. Há piratas por aqui, sempre uma pedra no nosso sapato. Eu rastreei alguns deles ontem, a nordeste, escondidos como ratos. Derrote-os, saqueie-os, queime suas conquistas e tome os seus cabuns. Thank you.
Um pouquinho de trabalho manual é bom pra você. Agora lembre para onde vai agora. Os mais durões sempre querem ressuscitar, não? Precisam de uma resposta mais permanente. Coloque esses barris perto dos bastiões internos e então corra como o vento. Você chegou até aqui, camarada. Eu sei que vai se encaixar perfeitamente entre nós. Strudaia quer testar o seu valor se for se juntar a nós. Branda o seu aço, exploda aquelas bombas e tudo estará terminado num piscar de olhos. Procedimentos de recrutamento, sabe? Ótimo. Fique diante de mim. Você lutou bravamente até agora. Se desejar se juntar às nossas fileiras, eu tenho um último teste de força e habilidade. Está na hora. Vamos começar. Quando os varangianos se esgueiraram pelo penhasco e tomaram a fortaleza de pedra pela primeira vez, eu pensei que fossem oponentes louváveis. Agora eles atacam os mais fracos e abrem mão de qualquer honra. E quanto a você? Sangraria pela causa dos saqueadores? Os varangianos começaram a aprisionar alguns de nossos membros. Os saqueadores não abandonam seus companheiros aprisionados. Liberte os recrutas menos afortunados que foram aprisionados e dê uma lição nos cavaleiros varangianos. Faça-os sentir a nossa ira!
pegar, Copo. Thank you.
De guerreiros poderia se sair bem se alcançassem seu verdadeiro potencial. Tesouros, riquezas, poder. Todas as coisas que poderia oferecer se você se juntasse a nós. Aqueles que se arriscam para salvar seus companheiros são sempre bem-vindos dentre os saqueadores. Estamos sempre unidos e cuidando uns dos outros. Agora, eu sei que posso confiar em você em batalha. Seu pequeno adendo à sua missão foi registrado. É a terceira mensagem enviada por Tibbs. Ele é uma pessoa difícil, mas é um aliado leal e confiável. Se desejar se juntar a nós, Smiggs pode te colocar nos nossos registros. O sindicato, a aliança... Nenhum dos dois comporta alguém como você. Junte-se às nossas fileiras e se torne uma lenda dessas terras eternas. Que bom ouvir isso. Eu ficaria honrada em lutar ao seu lado nas próximas batalhas. Já falei com o Smiggs. Vá até ele e ele colocará você nos nossos registros. Desde o começo sabíamos que estava conosco. É o jeito como você se porta, sabe? Strudaria atestou a sua bravura e então está na hora. Faça seu juramento e junte-se a nós. A escolha é sua. Salve, colega. Você é uma ótima adição às nossas fileiras. Em busca de mais glória? Sua procura termina aqui. As missões estão disponíveis aqui e em qualquer lugar onde nossa bandeira estiver. Também temos armas e armaduras, se precisar.